Hoje eu vou dar pra vocês, meu nome é Amanda, meu canal é... Meu canal foi digital, na verdade, né? Vou jogar aqui a Amanda, tá? Bora. Achei um aqui. Tem ninguém aqui, gente, né? Pior, né? É bom que isso aqui ajuda muito, né? Porque às vezes quando a gente tá dando um negócio, né? Dá tudo certo, ó. Viu? Aê, deu certo. Ademir. Eita, 5 bonecos. Não é mais impostor, caraca, quem é? Eu, é? Ah, não. Eu quero ser impostor, só que porque eu sou assim. Beleza, vai botar de mim, tudo vão botar de mim, velho. Eu queria ser impostor, só que tudo vão botar de mim, velho. Poxa. Sacanagem.
pra fazer isso, né? Não dá mais, né? Hoje, gente, eu vou ficando por aqui. Eu espero que você goste da manga, tá? Se você quiser mais vídeo, tá? Até o próximo vídeo, tá? Tchau. Compartilha o vídeo, deixa o like, tá? Eu vou ficando por aqui, tchau.